você na arquibancada! Sete. Cadê a galera aí?
vai pro saque. Ana Galai. Espanha contra a Argentina. Cadê a torcida aí? Chegada ao sexto ponto, a dupla argentina. Mais uma vez, Liliane Vaquerizo. Explosão de força do time Espanha, vai vencendo a Argentina por 11-6. Tempo técnico em quadra. We'll be right back.
no timeout. Spain is in the lead, ladies and gentlemen. Blue Brady. Tempo técnico em quadra. Espanha vai vencendo a Argentina no primeiro set por 12 a 9. Good and strong.
Spanish side of life, 18-11. Mas agora a volta da Espanha, 18-11. Espanha liderando. Desafio solicitado pela dupla argentina para ver se houve toque na rede. Primeiro desafio solicitado nessa partida. My house today is a wreck because we want to Spain to win, but we also like Argentina a lot. Enjoy Rio 2016! Vai pro saque Elsa Baquerizo. Set.
set, precisa correr atrás do prejuízo, porque está 7-0 para a Espanha. Todas as mulheres que hacen vino por todo el mundo. Yo la conocí en un taxi, un camino vacío. Yo la conocí en un taxi. Obrigado.
9 ao segundo set. And let's throw it to Ana Paula Hackel. E Ana Paula continua com a gente. Onde você está agora, Ana? Mais um pontinho, tá com a torcida aí. Argentina, find Spain. Espanha deixando de gol mais uma vez, 13 a 13, ponto a ponto. Just make it clap. Just make it clap. What a powerful serve, Argentina!
saque de muita força da Argentina complicou o time espanhol. Argentina wins this second set, we got a third one. If Spain wins it, it's done. 15-13, up to 21 points. A diferença do nosso placar, tudo pegado. Yeah.
Segundo set pegando fogo. Se a Argentina vencer, teremos o tie-break. Cadê a torcida da Argentina aí? Cadê a galera da Espanha? Tudo igual, momento de tensão, 19 a 19.